DJ Kush. Pois bem, agora são, deixa eu ver, 4h20. É a hora exata para falar sobre a maconha. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Pede atenção com o GW cantando. Vamos lá, Vitor, chega a tocar a mulher. Ai, com vontade que dá, ai, com vontade que dá. Ai, com vontade que dá. Tu vem com a buzeta e começa a sentar. Ai, com vontade que dá. Ai, com vontade que dá. Ai, com vontade que dá. Tu vem com a buzeta e começa a sentar. 4h20. É a hora exata pra falar sobre a maconha. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Ela trava você, tá na ponta da pica, ponta da pica. Pede atenção com o GW cantando. Vamos lá, Vitor, chega a tocar a mulher. Ai, com vontade que dá. Ai, com vontade que dá. Ai, com vontade que dá. Tu vem com a buzeta e começa a sentar. Ai, com vontade que dá. Ai, com vontade que dá. Ai, com vontade que dá. Tu vem com a buzeta e começa a sentar. 4h20. É a hora exata pra falar sobre a maconha. Sobre a maconha.